Olá, amigos que acompanham o canal. Nesse vídeo aqui eu vou passar para vocês como é que foi a primeira rodada aí do Campeonato Paulista da Série A2, né? O pessoal nas lives me pergunta sempre como tá a Série A2 do Campeonato Paulista. A Série A2 começou nessa quarta-feira, né, com a disputa aí de 7 jogos. Já havia tido um jogo do Oeste contra o Monte Azul adiantado na nona rodada no último final de semana, por conta aí da participação do Oeste na Copa do Brasil. Mas a Série A2 do Campeonato Paulista começou de fato neste meio de semana, né? E terminou nessa quinta-feira aí com a bela vitória da Portuguesa. A Portuguesa venceu Primavera em Indaiatuba por 3 a 0. Então a Lusa aí larga com o pé direito aí nessa luta, né, para voltar para a primeira divisão do futebol paulista. Então eu vou passar para vocês aqui os resultados da primeira rodada e na sequência eu passo para vocês também os jogos do final de semana, beleza? Bom, vamos lá. A rodada começou, né, na quarta-feira à tarde com o Monte Azul vencendo o São Caetano por 1 a 0, hein? Ô São Caetano, começou mal, hein? O Monte Azul, como eu falei, já tinha feito um jogo, né? Aquele jogo adiantado da nona rodada, havia perdido para o Oeste por 2 a 0 e já se recupera aí jogando em casa contra o São Caetano. Lembrando que essas duas equipes aí, na temporada de 2020, disputaram aí as quartas de final, né? E o São Caetano acabou passando nos pênaltis. Também na quarta-feira, às 15 horas, tivemos aí a vitória do São Bento, hein? Fazia tempo que o São Bento não estreava vencendo numa competição. O São Bento venceu o Osasco Audax por 2 a 0. Abre o olho, Audax. Esse jogo foi lá no estádio Prefeito José Liberati. O Juventus venceu o Lemense por 1 a 0. Mas aí vocês devem estar se perguntando, mas que time é esse, o Lemense, né? O Lemense é o antigo Atibaia, né? O Atibaia aí que vivia um interminável problema com relação ao estádio, né? Não conseguia mandar jogos na sua própria cidade. Aí a diretoria perdeu a paciência, fechou uma parceria com a prefeitura de Leme, inclusive mudou nome, mudou escudo, mudou tudo. Mas aí o Lemense aí, com essa nova identidade, né, acabou aí tropeçando, perdendo para o Juventus na Rua Javari por 1 a 0. Também na quarta-feira tivemos aí a Portuguesa Santista empatando 0 a 0 com o Rio Claro, né? Esse jogo foi lá em Santos. Também 0 a 0 Taubaté e Oeste. O Oeste que é o líder aí do campeonato, né, tem 4 pontos. Por conta aí desse jogo adiantado que ele teve, né? Venceu o Monte Azul e agora empata com o Taubaté fora de casa. O Linense que está de volta à Série A2 do Campeonato Paulista, depois de ter sido campeão da Série A3 na temporada passada, o Elefante estreou vencendo o Red Bull Brasil por 1 a 0, hein? Não estranhe, a Red Bull, após a parceria com o Bragantino, né, manteve a sua equipe original, manteve o Red Bull Brasil jogando na Série A2 do Campeonato Paulista, mas o time não pode subir, hein? Mesmo se o Red Bull Brasil for campeão da Série A2, tem que ficar ali quietinho na segunda divisão, porque já tem o Red Bull Bragantino na Série A1 do Campeonato Paulista. Ainda na quarta-feira, o Velo Clube empatou em 1 a 1 com o 15 de Piracicaba. Esse jogo foi lá no estádio Benitão, lá na cidade de Rio Claro. Esse jogo aconteceu à noite, né? E nesta quinta-feira, para fechar a rodada, a Luz então venceu o Primavera. O Primavera, que é outro time que subiu da Série A3, né? O Primavera foi vice-campeão da Série A3 no ano passado. O Primavera começa perdendo aí, o Primavera que tem no seu elenco aí o experiente Alexandro, né? O Alexandro aí que é uma das apostas aí do Primavera para conseguir fazer uma boa Série A2, mas começou tropeçando aí nessa primeira rodada. Bom, a tabela de classificação, né? A classificação tá assim: o Oeste, que tem um jogo a mais, é o líder com 4 pontos. O Oeste, que no ano passado também fez uma campanha muito forte na primeira fase, mas acabou ficando pelo caminho. A Portuguesa, pelo saldo de gols, é a segunda colocada com 3 pontos. O São Bento, também pelo saldo, é o terceiro colocado. Depois aparecem Juventus, Linense e o Monte Azul. Todo mundo com 3 pontos. Aí depois vem a galera que está com 1 ponto: o Velo Clube, o 15 de Piracicaba, a Portuguesa Santista e o Rio Claro. E também o Taubaté. Aí Lemense, Red Bull Brasil, São Caetano, Audax e Primavera. Tá todo mundo zerado ainda, né? Jogaram só uma vez. Então tá todo mundo zerado ainda após essa primeira rodada da Série A2 do Campeonato Paulista. Bom, pessoal, então antes de seguir aí com os jogos da próxima rodada, né, só fazer um lembrete para vocês. Nós temos um canal paralelo chamado Tabelão do Futebol. No Tabelão do Futebol é um canal onde você acompanha as tabelas de todos os campeonatos estaduais que estão em andamento, além de Copa do Nordeste, Série A2, Série A3 do Campeonato Paulista. Então, se você quiser ficar por dentro dos próximos jogos e também dos últimos resultados aí dos campeonatos estaduais que já estão rolando, se inscreva no canal Tabelão do Futebol. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você clicar e se inscrever, beleza? Vou passar então os jogos, né? Vou até trocar aqui de site aqui, botar no site da Federação Paulista, para passar para vocês os jogos do final de semana, né? Eu passo também onde eles vão passar, onde eles vão ser transmitidos ao vivo. A rodada começa no dia 29, né? Sábado,
às 15 horas com o São Caetano jogando contra a Portuguesa Santista. Esse jogo vai ser lá no Anacleto Campanella, transmissão do Paulistão Play do YouTube, hein? Então, o pessoal aí, o torcedor que quiser aí ver uma boa partida da Série A2, ó, São Caetano e Portuguesa Santista, o São Caetano que tem aí o Ricardo Oliveira no seu elenco, jogando contra a Portuguesa Santista, com transmissão do Paulistão Play e do YouTube. O Lemense pega o Taubaté, jogo aí de times com escudo quase que idênticos, né? Bem parecidos os escudos dessas equipes. Esse jogo vai ser lá no estádio Bruno Lazzarini em Leme e transmissão do Paulistão Play e também da Eleven Sports, né? Quem quiser também acompanhar pela Eleven Sports pode acompanhar esse jogo. O 15 de Piracicaba vai jogar contra o Linense, esse jogo também será no sábado, só que às 5 da tarde, com transmissão do Paulistão Play e da Eleven. E o Oeste encara o Veloclube, esse jogo vai ser lá na Arena Barueri, com transmissão do Paulistão Play e da Eleven, 7 da noite. Aí no domingo, acontecem mais 3 jogos, né? O Rio Claro joga contra o Juventus, às 3 da tarde, lá no Augusto Smith Filho, jogo com transmissão do Paulistão Play e da Eleven. O São Bento joga em Sorocaba contra o Primavera, esse jogo vai ser lá no estádio Walter Ribeiro, com transmissão do Paulistão Play e da Eleven Sports. Só que o preço para ver esse jogo aí tá meio salgado, hein? R$30 a meia entrada na arquibancada, as cadeiras cativas chegam a custar R$100, enfim. Tá salgadinho aí o preço aí para ver o jogo do São Bento no Walter Ribeiro. E também às 16 horas, o Red Bull Brasil encara o Audax. Esse jogo vai ser lá no estádio Nabi Abichedi, na cidade de Bragança Paulista. Transmissão do Paulistão Play e da Eleven Sports. Por fim, na segunda-feira, a Portuguesa vai jogar contra o Monte Azul. Esse jogo vai ser às 8 da noite, lá no estádio do Canindé. Transmissão do Paulistão Play e também do estádio TNT Sports. A TNT simpatizou com a Lusa, né? Que já transmitiu o jogo da Lusa contra o Primavera. E agora, na próxima segunda-feira, transmite aí a partida da Portuguesa contra o Monte Azul. Então o torcedor poderá ver pelo Paulistão Play ou pelo estádio TNT Sports. Lembrando, gente, antes de encerrar o vídeo, que temos aqui nosso canal paralelo chamado Tabelão do Futebol. Lá no Tabelão do Futebol você acompanha, né? Você fica por dentro aí das tabelas de todos os campeonatos estaduais que estão em andamento. Também tem lá a tabela da Copa do Nordeste, tem tabela da Série A2 do Campeonato Paulista, tem da Série A3 também. Então, se você quiser ficar por dentro aí dos próximos jogos e dos últimos resultados dos campeonatos estaduais, eu falo todos, hein? Todos os campeonatos estaduais que estão em andamento estão lá no Tabelão do Futebol. Então, se você não está inscrito, ó, o link está na descrição para você se inscrever e acompanhar também tudo o que acontece lá no canal Tabelão do Futebol. Por enquanto, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até a próxima.